O DS800X2 é um amplificador full range, reproduzindo faixas de frequência de 10 Hz a 22 kHz. Ele foi projetado com alta tecnologia, entregando alta qualidade sonora e versatilidade a sistemas de som automotivo. É estéreo, com potência máxima de 800 watts RMS a 2 ohms, sendo dois canais de 400 watts RMS cada. E também pode ser conectado em bridge, formando um canal de 800 watts a 4 ohms. Sua versatilidade se faz notar nas diversas possibilidades de aplicação, já que pode ser conectado a todo tipo de transdutores, como por exemplo subwoofers, woofers, médios, drivers, super tweeters, entre outros. Vejamos mais detalhes. Entrada de áudio via RCA padrão. Level ajustável. Função crossover com uma chave nas seguintes posições. Full, amplificando toda a faixa de áudio, respondendo de 10 Hz a 22 kHz. High pass filter, variável de 80 Hz a 2.2 kHz. Low pass filter, amplificando somente os subgraves e os graves na faixa de frequência de até 80 Hz. LED indicador, on, mostrando que o amplificador está funcionando. Entrada de energia positivo e negativo, que conecta cabos de 10 mm². Entrada para acionamento remoto, que comporta cabos a partir de 0.75 mm². Saída para alto-falantes compatíveis com cabos de 1.5 mm². Carcaça construída em alumínio, que além de garantir robustez, proporciona mais eficiência na dissipação de calor. Sistema de proteção contra curto-circuito e sobrecarga na saída. DS800X2. Alta definição sonora e versatilidade em um só amplificador. Quer saber mais? Acesse www.taramps.com.br.